Olá, amigos da Leandro Stormer. Eu sou o Thiago Bise. Estamos iniciando agora o comentário de fechamento aqui do site da Leandro Stormer. Agora são 5 horas e 3 minutos. Sejam todos muito bem-vindos. Como de costume, a gente inicia o comentário de fechamento atualizando as operações dos modelos que a gente segue aqui no comentário, que é o método Leandro Swing Trade e FR2 pelo método Stormer. Então, as atualizações e novos calls. Começando com novos calls. A partir daí, a gente dá uma olhadinha como se comportou o índice hoje, como é que se comportou o mercado lá fora, como é que se comportou o dólar, o que a gente pode esperar daqui para frente por conta dos movimentos de hoje. Enquanto isso, quem quiser participar pode fazê-lo através da ferramenta de bate-papo. Vocês podem enviar as mensagens para nós solicitando que a gente dê uma olhadinha no papel em especial, enfim, perguntando qualquer tipo de dúvida em relação a arte de operar com análise técnica. Então, deixa eu ver se está tudo certo. São tudo certo. Vamos partir então para as atualizações do dia de hoje. A gente começa tendo o gráfico da Petrobras PN na tela. A Petrobras, com o candle de hoje, rompe um suporte que ela vinha desenhando desde o finalzinho de outubro, ali por volta dos 7,55. Esse rompimento se dá com volume acima da média, o maior volume dos últimos 6 pregões. A gente tem uma distância bastante próxima da média móvel de 20 períodos. As bandas de Bollinger estavam estreitas e começam a se abrir com esse movimento. E nós já temos um movimento de topos mais baixos, fundos mais baixos, ou seja, uma tendência de baixa. A média de 21 está alinhada com a de 50, que está alinhada com a de 9, e a média de 200 lá em cima também apontada para baixo. Ou seja, temos todas as configurações aí para, com o candle de hoje, com esse fechamento, com esse rompimento, abrir uma operação short dentro do método Leandro de Swing Trade, operação short em PETR4. No pregão de hoje, já teve o acionamento de uma venda em PETR3 pelo método Bise, né, que é seguido no farol. Então agora a PTR4 vai atrás e com isso a gente tem uma operação de venda. Os pontos foram passados. A venda se deu a 7,25, uma posição apenas, stop em 7,75 e o alvo, a RP, né, em 6,75. Então esse é o único enquadramento dentro do método do pregão de hoje. Em termos de atualizações do modelo Leandro, não temos nenhuma. Nós seguimos com as operações compradas em BVMF, em Natura, em ABCB4. Todas essas operações ainda a ou alcançar a RP ou acionar stop de entrada. E ALPA4, que é uma operação que no momento vai dando quase 13% de ganho em relação ao ponto de entrada e não dá nenhum sinal de saída. Segue em alta, tem resistência só lá nos 10,60. Dentro do modelo de FR2, a operação que está aberta no momento é VEG. Ela está no campo negativo, né? E o alvo para o pregão de segunda-feira se mantém o mesmo, a máxima de ontem, tá? Em 14,58. Então, se esse trade acabar atingindo esse alvo que é móvel, a gente vai sair praticamente no 0 a 0. Então, essas são as atualizações. A gente também pode destacar BRML. BRML está rompendo uma zona de resistência por volta aqui de 12,60 a 2,90, já com uma certa distância para a média móvel de 20 períodos. A gente tem aí 11,5% de 11,3% de distância, uma volatilidade de 39,7. É, o índice de afastamento aí está na casa dos 28, não é o ideal. Então, isso faz com que o não se enquadre também dentro do método Leandro. A Lelys Blanc, que é uma tosqueira atualmente, valendo hoje 2,65 no momento, ela também chama atenção pelo rompimento que ela está realizando.
A gente tinha uma zona de suporte antiga, primária, por volta aqui dos dois e pouco. E o mercado andou de lado nas últimas 3 semanas, praticamente. E hoje está rompendo para baixo, abrindo bandas. Não tem muito volume, mas é um papel que tem uma baixa liquidez. Não é o tipo de papel que a gente quer buscar operações. Mas se fosse num papel líquido isso, provavelmente a gente teria bastante volume no candle de hoje e seria um sinal de venda muito forte. Vamos dar uma olhadinha no Ibovespa. O que a gente havia mencionado ontem, né, é que o Ibovespa havia iniciado um movimento de alta depois de testar esse fundinho aqui de outubro, esse ponto de cataclismo, e havia atingido a média móvel de 21 períodos, que é um obstáculo natural. Não tão forte, porque nós estamos dentro de um processo de congestão, né, então a média é um pouquinho mais facilmente rompida. Mas a gente teve um candle de indecisão ontem, e o pregão de hoje provavelmente definiria a direção de curtíssimo prazo. Perdendo a mínima de ontem, a gente poderia ver então o início de um movimento corretivo para trazer os preços de novo para aquele ponto de cataclismo. O que é ponto de cataclismo? Onde várias linhas, várias estruturas diferentes se cruzam. E nesse caso, essa zona aqui por volta dos 45.500, 45.600 é o cruzamento da LTB rompida, da LTA deste canal de alta, do fundo de outubro, esse fundinho aqui, e também num candle de reversão. Por isso que a gente chama de ponto de cataclismo. Talvez os preços voltem para lá agora, mas não é nenhum movimento muito forte, porque a gente está dentro de um processo de contração, dentro de uma congestão, os movimentos então ficam bem mais erráticos. Se a gente tivesse tido a superação da máxima de ontem, no pregão de hoje, provavelmente o mercado deslancharia para um movimento em direção ao topo de outubro, mas não necessariamente, isso não indicaria, na verdade, o rompimento do topo de outubro, seriam outros 500. Tá? O dia hoje, no intraday, foi bem errático. O mercado abriu no gapzinho de baixa, rompeu a linha d'água para cima, mas um rompimento de linha d'água que tem obstáculo de todas essas médias aqui, né? Média de 50, média de 21, a média de 200, todas sendo obstáculo ao movimento de alta. A operação aqui sofreu stop, tanto pelo método Leandro quanto pelo método Bise, e após isso o mercado ficou oscilando de forma lateral em torno da linha d'água, não muito diferente do que nós tivemos no pregão de ontem. A gente desceu um pouquinho o patamar de preço, mas a gente continuou no movimento errático, difícil de operar. Mas o viés baixista vai se consolidando no intraday. A gente pode até desenhar uma LTB aqui, para nos orientar no pregão de segunda-feira. O mercado americano, pela forma como fechou ontem, sinalizava queda. E essa queda realmente teve continuidade. A barra de ontem teve sua mínima acionada, perdida. Isso deu continuidade ao movimento de queda, mostrando que houve o rompimento das médias ali de 200 e de 21 como suporte. E por isso a expectativa é que o movimento prossiga até buscar pelo menos a retração de 0,2 aqui neste gráfico, que é o do índice Dow Jones. No S&P 500 futuro, que é outro gráfico que acompanha, o rompimento das médias também foi confirmado. E o alvo ficaria entre 2015 e 2001, essa região aqui, já se aproximando bastante do mercado americano. O dólar hoje começa a ganhar força. Ele passou um bom tempo operando em cima ali do suporte do fundinho marcado no dia 9. Vinha mostrando fraqueza nos últimos pregões, ainda ontem, né, deixou uma sombra superior. Hoje que consegue, até o momento, né, desenvolver um candle mais sólido. A gente tem o preço atualmente praticamente na máxima, e a gente começa a vislumbrar aqui o rompimento do CLTV. Então o dólar pode ganhar aderência aqui para o movimento de alta e vir buscar a resistência que passa por volta dos 3.978. Não que isso gere, do ponto de vista dos nossos modelos, uma compra, mas agora o dólar começa a demonstrar a capacidade de desenvolver um movimento de alta, coisa que antes não vinha mostrando. O dólar vem fazendo um movimento de alta e deve buscar aqui no intraday a faixa de 3.866. O rompimento dessa zona deixa daí o dólar mais livre para essa movimentação de alta mais ampla, que seria para preencher essa região aqui. O juro também vai fazendo um movimentozinho de alta, mas ainda mais tímido.
tendo feito esta introdução, vamos dar atenção às mensagens de vocês. O Mário mandou a seguinte mensagem: Pise, qual ativo você acha mais interessante para a compra? Embraer na correção ou BRML no rompimento? Grato. Ah, que pergunta difícil, tu me colocou aqui. Tá. Embraer, né, vamos pegar Embraer primeiro. Rompeu um topo histórico, que era o topo até então de 2015 também. Nós acompanhamos de perto essa movimentação. A gente estava torcendo para um movimento de recuo, idealmente vindo buscar os 26,50. Demorou para esse recuo acontecer, a média de 20 períodos foi subindo e hoje esse recuo se dá na média móvel de 21 períodos. Tá? E hoje a gente tem um candle de força compradora, que permite uma operação de correção. Se a gente for isolar a última perna, a correção se deu na retração de 618. Né? O volume é bom, candle é interessante. Se a gente tentar traçar uma LTB aqui, ela foi rompida. Então a gente tem uma série de características boas em Embraer. Olhando BRML3, a gente percebe o papel que vem num zigue-zague ascendente, vinha tendo como resistência essa zona entre 12,60 e 12,89, 12,90. Ontem fez um candle feio em cima da resistência, ignora completamente esse candle e fecha um candle forte, tá? Com bom volume. É um rompimento. Está um pouquinho afastado da média móvel de 21 períodos, o índice de afastamento ultrapassa os 28. Mas eu não vejo essa característica sendo tão ruim. A gente tem um volume bom. É muito difícil dizer. O que eu te diria é que tu pode comprar meio a meio nesses papéis, né? Metade de uma posição em BRML, outra metade em Embraer. Ambos os papéis estão interessantes. Mas estatisticamente falando, tá? As operações de rompimento nos nossos históricos têm um índice de acerto melhor, maior. Então, talvez isso possa ser uma questão de desempate em favor de BRML3. Mas é muito pessoal isso. Vamos lá, o Doug me botou na parede aqui. Bis, boa tarde. Como sei que tu não é tão reticente, preconceituoso em analisar determinados papéis, tomo a liberdade de solicitar o comentário da R-Log3. Por dois motivos. Hoje teve quase 16 mil negócios e, por consequente, alto. Ok. Eu desconheço esse gráfico. Vamos ver. Bom, vamos lá. O volume financeiro médio desse papel é 1,5 milhão. Tá? Hoje, fazendo 3,6 milhões. O número de negócios, realmente, uma coisa bizarra. O número de negócios. Botaram um robô para operar esse papel aqui. R-Log3. Uma coisa meio descomunal. Vamos ver como é que foi aqui no intraday. É alguma coisa. Uma coisa estranha aconteceu aí. Número de negócios subir tanto, nunca vi. Eu já vi o volume financeiro subir. Mas ok. Vamos afastar esse gráfico. Esse gráfico passou a ser negociado em outubro de 2014 e desde então está numa forte tendência de baixa. No momento, o papel testa um fundo importante marcado em outubro. Colocar assim. E tem como topo importante o topo marcado também em outubro. Então, resistência em 1,50, suporte em 1,9. O valor do papel já é um ponto negativo. Operar papéis de valor tão baixo é sempre mais difícil na análise técnica, manejar a posição, cada centavo pesa, tem fila para entrar, fila para sair, é um problema. Tá?
que eu vejo aqui? O papel testando um fundo anterior com uma certa distância da média móvel de 20 períodos, entrou bastante volume. É bem possível que ocorra um repique, mesmo o papel estando numa forte tendência de baixa, um repique que provavelmente não alcançaria o topo de outubro, mas a gente aliviaria um pouco a pressão vendedora e traria o preço um pouco mais próximo da média móvel de 20 períodos. Só que é completamente contra o viés. Tá? O papel é uma operação de compra aqui, rola dentro do meu modelo, porque o que eu tenho é um grande movimento dentro de uma tendência de baixa, um grande repique que rompe a média e na volta o mercado rompe a média de novo. Então eu tenho um duplo cruzamento de média móvel de 21 períodos, que sugere um período de movimento lateral. Tá? Quando o mercado bate aqui, geralmente ele repica um pouco. Talvez com sorte volte até aqui. Então é um trade válido, mas não é um papel que eu conheço, eu nunca operei. Tem essa questão do valor que é muito baixo, então seria uma operação que tu não, idealmente, né? Eu particularmente não botaria muito dinheiro, mas acho que é possível. Eu condicionaria uma entrada à superação da máxima de hoje, do pregão da segunda-feira, e com stop 1,4. Não vejo outra estratégia. O Davi pergunta: Oi, Bizi, vai haver o chat de position com o Stormer? Vai. Assim que a gente terminar aqui o comentário de fechamento, daqui uns 10, 15 minutos no máximo, o Stormer inicia. Tu pede pra gente comentar os bancos. Bradesco segue andando de lado, tá? Cada vez mais vai ganhando importância essa consolidação, uma mini congestão com suporte em 21 e resistência em 22,50. Se interessa o rompimento desse suporte para baixo, que poderia dar uma venda, os moldes da venda que a gente está tendo em Petrobras hoje. Ou se o mercado conseguir ir na direção contrária, se a gente tiver o rompimento de 22,50, a gente pode comprar buscando um alvo aqui em 24,70, as proximidades de 25. Tá? O gráfico de Bradesco, atualmente, dos três principais, Itaú e Banco do Brasil, é o que está com os pontos mais claros para operações. Itaú não tem um gatilho aqui, um cenário para venda, um ponto que seria claro para se operar na ponta vendedora, no ponto que o papel está atualmente. Ele tem um ponto claro para uma compra, que seria o rompimento aqui da faixa dos 28,80 para cima. Só que a gente não teria um espaço tão amplo para movimentação quanto existe em Bradesco, no caso de Bradesco romper para cima. Tá? Banco do Brasil não está tão claro nem para o lado nem para o outro. Do ponto de vista vendedor, a gente começa a ver a formação de um suporte em torno aqui dos 16,80. O rompimento dos 16,80 para baixo poderia levar a uma movimentação de queda proveitosa. Tá? Mas não é uma estrutura tão bem definida quanto a de Bradesco, por exemplo. A gente ainda estaria operando dentro de uma congestão. Do ponto de vista comprador, a gente deveria buscar o rompimento dos 18,50 aqui e só esse patamar. Que no momento a gente está um pouquinho distante, então a gente não deve ter o rompimento a curto prazo. Tá? Então, o papel que está mais interessante no curtíssimo prazo é o Bradesco. O Ricardo diz o seguinte: o aluguel de ações para venda XP é automático ou precisa ligar e confirmar o aluguel? Se tu está se referindo à Petrobras, por exemplo, esses papéis são bem mais líquidos, então precisa se preocupar que isso é feito de forma automática. Agora, se tu vai buscar uma operação num papel que não faça parte da composição do índice, daí é prudente tu verificar se existe aluguel, liga para o teu assessor ou direto para a XP. E pede para fazer a reserva desses papéis até o finalzinho do pregão. Para a Petrobras não precisa. Robson ainda pergunta: Bizi, pode dar uma olhada em Elet 3? Deu uma bela arrancada hoje, parece que fez um ponto contínuo. Que alvo você daria para esse movimento? Na verdade, não fez um ponto contínuo. É o ponto contínuo descrito no Manoides. O manual de setups do Stormer, ao que a gente se refere por ponto contínuo, é quando tu tem um padrão de zigue-zague
alinhado com a inclinação da média móvel de 21 períodos, tá? Que é o caso aqui, o padrão de zigue-zague é autista e a média está também ascendente. E tu tem um recuo por parte dos preços, nesse caso, que toca a média móvel de 21 períodos, e o candle que toca a média de 20 períodos tem sua máxima superada. Esse seria o ponto contínuo. Daí a gente pode ver aqui que a ELETI 3 não tocou a média móvel de 21, que é essa minha linha em azul. Aí ficou bem distante, então não chega a ser um ponto contínuo. ELETI deu uma boa puxada hoje, mas tá bem bagunçado esse cenário aqui de rompimento. Tá? Primeira estrutura era aqui, o rompimento não foi tão claro, o mercado voltou para dentro, depois foi, agora voltou. Isso aqui pode ser um processo de pullback. Tá? Mas eu não vejo uma entrada clara. ELETI está muito, muito forte e provavelmente ela vai manter essa movimentação autista. Mas a gente não tem um ponto claro dentro dos modelos que a gente trabalha para buscar uma operação aí. Eu gostaria muito que a ELETI, ao invés de subir que nem uma gazela louca, que ela fizesse uma contração de preço, que ela congestionasse um pouco e definisse uma resistênciazinha de curto prazo para parar esse rompimento, tá? E permitisse a média móvel de 20 períodos se aproximar. Mas na dúvida, na ELETI 3, o cenário é de alta. Que alvo a gente daria? Vamos supor que ela vai embora. Qual é o alvo que eu vou dar para ela? Isso depende muito do que tu entende por alvo. Do ponto de vista de análise gráfica, resistência mesmo, a principal é o topo de maio, em 8,70 mais ou menos. Exatamente. Tá? Entre 8,70 e 9,10. Essa seria o alvo, simetricamente falando. Eu poderia ainda entender que o mercado está retraindo o movimento de queda de maio até agosto e desenhar aqui uma retração de FIBO. Daí que eu percebo que realmente essas máximas recentes, elas estão sentindo a resistência da retração de 0,382 em 6,34. Se o mercado conseguir romper esse patamar, apesar desse aqui ser o alvo de prazo maior para o ciclo que está se desenhando, eu provavelmente teria um obstáculo intermediário por volta do 7,37, onde a gente tem a retração de 0,68. Se for um alvo para trade, daí depende do modelo que tu utiliza. Eu gosto de usar a volatilidade histórica. Em operações de swing trade, eu vejo qual que é a média da volatilidade histórica. Média móvel A de 21 sobre a volatilidade histórica está em 51 e 52. Eu calculo 10% disso. Então me daria 5,15% de ganho a partir do meu ponto de entrada. Mariana Novaes e várias outras pessoas estão perguntando o que que é esse histograma em vermelho e azul do lado direito do meu gráfico. Isso aqui. Isso aqui nada mais é, pessoal, do que uma representação da distribuição das ofertas, do livro de ofertas, diretamente na escala do meu gráfico aqui. Ao invés de eu pegar, por exemplo, o book, eu já vejo no gráfico onde que estão essas ordens. Esse é um recurso novo. Disponível no Profit Chart Pro, tá? Não na versão RT, mas no Pro. O Cláudio diz: Bizi, você acha que a Vale 5 estaria fazendo fundo ou testar os 12,50 e começar a subir a partir deste ponto? Olha, 12,50 no meu gráfico não é suporte para a Vale. O fundo e suporte, portanto, está em 12,30 mais ou menos. Ela rompeu esse suporte intermediário por volta dos 13,20, com isso, minha expectativa é que o papel chegue aqui. Se não chegar, bom, pode não chegar, mas eu não esperaria pela formação de um fundo enquanto ela não chegue lá. Há um fundo realmente consistente. Ela pode até subir nos próximos pregões, mas o que eu esperaria por conta da formação do gráfico aqui? Teste desse fundo perdido, num pullback, depois que é tomado o um movimento de queda para se buscar esse suporte. Algo como Usiminas. Usiminas rompeu aqui, o alvo é aqui. Caiu um pouco, subiu, sentiu essa resistência, voltou a cair, testou o suporte. E agora está até rompendo.
Se os Minas estivesse fechando mais próximo da mínima, tá? A gente poderia pensar numa venda em os Minas, dentro do Neto Leandro, por exemplo. A Vale 3 está num ponto melhor do que a Vale 5 se for para fazer o um movimento de alta, porque ela já alcançou o fundo de agosto. Então, assim, bah, eu quero comprar a Vale. Me parece mais interessante comprar a Vale 3 do que a Vale 5, porque ela já cumpriu o movimento que ela tinha que cumprir. Gay Stola diz o seguinte: Olá, Biza, Brasil Foods parou de cair ou vai embandeirar para baixo? Pois muito bem. Brasil Foods caiu de uma forma muito rápida, muito intensa, e isso é sempre interessante para operações de retorno à média. Mas ela não deu sinal de reversão em cima do primeiro suporte, que era 59,70, caiu para o segundo suporte, aqui nos 55,50, deu o sinal e estopou. Rompeu o fundo. Tentou um sinal de novo aqui no dia 11, que a gente não levou fé, aqui a gente levou, a gente tomou stop. E a leitura que a gente fez é que ela não está demonstrando força, fraqueza, hoje tenta demonstrar força de novo, e no final das contas, quem tira esse movimento é que provavelmente ela não vai conseguir repicar. Ela vai desenvolver um movimento meio lateralizado, aí com maiores chances de, se não desenvolver esse movimento lateralizado, continuar caindo. O papel não apresenta sinal para uma boa operação de retorno à média. O alvo para Brasil Foods não é tão claro para esse movimento, mas na faixa dos R$ 50, a gente tem um número que é redondo, importante, e também é onde está passando a média móvel de 200 do gráfico semanal, que é uma média, em tese, bastante importante. Pode ser esse o alvo. Então, no momento, Brasil Foods não sugere nem compra nem venda. O Henrique pede para a gente comentar a Get 4. Get 3 e Get 4 sofreram hoje uma pressão vendedora, em especial a Get 4. E no caso da Get 4, essa pressão vendedora trouxe o papel a beliscar um patamar de suporte importante em 13,60 até uns 13,45. Reparem que temos um retângulo aí entre os 13,60 com resistência lá por volta dos 14,85, depois de um movimento de queda. Então, há um viés baixista, e se ocorrer um rompimento de suporte, a gente pode cogitar uma venda. Não seria bom esse hipotético rompimento acontecer de imediato, porque estaria dentro já de uma perna que já tem um histórico, ela já está acontecendo há algum tempo, há cinco pregões, então o mercado ficaria um pouco esticado. Mas a forma como o Get se comportou em cima do suporte, deixando essa longa sombra superior, sugere que a gente não vai romper esse suporte no curtíssimo prazo. Então, é bem provável que o papel respire por essa região e talvez, quem sabe, depois venha a romper. E se isso acontecer, a gente vai avaliar com certeza uma operação na ponta vendedora. Mas o viés é baixista, tá? O viés da Get é baixista. Bom, pessoal, são 5h32. A gente tem que finalizar até para dar espaço para o comentário do Stormer sobre os gráficos de position. Lembrem sempre que, sobre o mercado, do ponto de vista de swing trade, se vocês perderam o comentário de fechamento ou se vocês querem ter mais detalhes sobre o que aconteceu no mercado, vocês podem sempre assistir o Farol, que geralmente está disponibilizado a partir das 8 horas. Você pode acessar esse link diretamente no nosso site ou no nosso canal do YouTube. Certo? Então eu vou ficando por aqui. Eu desejo a todos vocês um ótimo final de semana. A gente se vê de novo na segunda-feira. Mas não saiam, não fechem o computador, fiquem aí. Daqui a pouquinho o Stormer começa o bate-papo de position. Feito, pessoal. Até segunda.